E bom dia, alegria! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vocês vão ouvir uma musiquinha de fundo aí, mas é porque eu tô indo embora de Campinas e eu preciso do GPS para chegar em casa. Gente, eu acabei de sair da Rota K, vim fazer revisão na Atena. A quarta revisão, a revisão, ela tá com 13.126 quilômetros. E hoje vamos bater um papo a respeito disso, a respeito de manutenção preventiva da sua moto. Mas antes, conta pra mim aqui nos comentários. Você faz manutenção preventiva da sua moto? Quando foi a última vez que você fez manutenção preventiva da sua moto? Conta aqui que eu quero saber. Tô indo embora aqui com um vidro de lubrificante de corrente aqui, ó, no bolso, acho que não vai dar pra ver. Mas é isso. Bora bater um papo a respeito de manutenção preventiva enquanto eu vou embora daqui da Rota K. Ai, gente, a moto fica até mais gostosinha. Parece que ela sai de um spa, sabe? Manutenção preventiva. Vocês acreditam que tem bastante gente que não faz manutenção preventiva na moto? É, pois é, existem essas pessoas. Ou muita gente acha, inclusive, que manutenção preventiva é só você trocar o óleo. Quando, na verdade, fazer uma manutenção preventiva na sua moto é você fazer um check-up geral e trocar muitas outras peças, né, além do óleo, para que você consiga fazer o funcionamento da moto ser perfeito por muito mais tempo. A manutenção preventiva, ela é importante. É, para você não levar susto. Imagina só, você acordou, tá indo trabalhar. E aí você, sei lá, vai ligar a moto e de repente ela não liga. Esse susto, né, que pode transtornar o seu dia inteiro, a sua rotina inteira, a sua viagem inteira, pode ser evitado fazendo uma manutenção preventiva. Esse tipo de susto pode ser evitado fazendo a manutenção preventiva. Por isso que ela é tão importante assim. Então, calma aí, que aqui é lei da sobrevivência, galera. E além disso, manutenção preventiva não é simplesmente para por conta desses sustos, né, que você pode evitar quando você faz a manutenção preventiva. Mas além disso também, você prolonga a vida útil da sua moto, conservando as peças através da manutenção preventiva por muito mais tempo. Uma coisa depende da outra para funcionar. É como se fosse o nosso corpo. Para o coração funcionar bem, as artérias têm que funcionar bem, as veinhas têm que funcionar bem, o pulmão também. Uma coisa depende da outra e é tudo interligado. O funcionamento da moto é da mesma forma, desse jeito. Então, se você mantém tudo certinho, tudo funcionando corretamente, você também prolonga a vida útil da sua moto. E tem uma terceira questão da manutenção preventiva que é tão importante quanto, ou até mais importante do que as duas anteriores, que é a questão da sua segurança. Fazer a manutenção preventiva, fazer um check-up da sua moto, pode te trazer muito mais segurança. Você já pensou se no momento de uma frenagem o seu freio falha por conta de você não ter verificado os fluidos, por exemplo? Ou por conta de algum cabo desgastado, enfim. Então é tudo coisa que a gente consegue prevenir fazendo a manutenção preventiva. Caramba, ó, tá vendo? Se a minha moto não tivesse o guidão tão largo, eu passaria ali. É o outro guidão, não, o retrovisor. Mas é isso. E o que que a gente tem que ver na manutenção preventiva? As peças da moto, elas têm um desgaste e uma vida útil que são específicos de cada moto. Então, o legal de você fazer uma manutenção programada é você ver o que precisa trocar no seu modelo de moto em determinada quilometragem e em determinado tempo. E, como eu disse, não é só trocar óleo. O óleo, ele é importante, sim, para fazer o motor funcionar de uma forma correta, mas não é só o óleo. Você tem que fazer a troca também dos fluidos. Você tem que trocar os filtros. Os filtros, eles vão garantir que não entre nenhuma sujeira
externa para dentro do motor da moto, enfim. E também, além disso, tem outros pontos que têm que ser verificados, como, por exemplo, os freios, como eu falei para vocês, né, os cabos, os pneus. É muito importante você fazer a manutenção preventiva dos pneus. O que será que é aqui? E daí entra também a questão de segurança, né, que eu falei para vocês. A parte elétrica tem que estar sempre bem revisada. A parte elétrica entra muito na questão de segurança, porque a gente que é motociclista, a gente é um pontinho ali na multidão, no trânsito. Então a gente precisa fazer o máximo possível para ser visto. Então a parte elétrica tem que estar funcionando perfeitamente, não só para fazer a moto funcionar, no caso da ignição elétrica, mas também para a gente ser visto, né? Questão de segurança. Então tudo isso é muito essencial para que a gente tenha uma segurança maior no trânsito e também para garantir a vida útil maior da nossa moto, para que ela possa nos proporcionar muitos mais km de felicidade. No caso da Athena, a Athena é uma Ninja 650 e a manutenção dela é feita a cada 6 meses. Por que os 6 meses? Porque senão os fluidos, o óleo que está dentro dela, eles acabam ficando muito, muito velhos. Então precisa ter essa renovada a cada 6 meses. Ou então a cada 6 mil quilômetros. E aí, dependendo da moto, né, ela vai ser com uma quilometragem diferente. A minha Ninja 300, por exemplo, era a cada 3 mil quilômetros. Mas prevalecia aí os 6 meses. Então me conta aqui nos comentários de quanto em quanto tempo é feita a revisão da sua moto. Quando foi a última vez que você fez? Qual que é o modelo da sua moto, pra gente saber. Mas é isso, gente. É muito importante você manter a manutenção preventiva da sua moto em dia, para que ela possa te proporcionar cada vez mais alegrias e mais segurança. E é isso. A gente se vê no próximo vídeo. Deixa embora pra casa. Fiquem com Deus. Um super beijo. E esse vídeo termina em 3, 2, 1. Tchau.